começando mais um vídeo do Hub Sports, esse canal de entretenimento futebolístico, que de futebol vocês veem pouco aqui, brincadeira. Mas estamos aqui na High Soccer, é isso o nome? É isso aí. Obrigado, tô acertando toda vez o nome aqui, High Soccer. Mano, uma quadra aqui no Morumbi, aqui na Giovanni Gronk. Uma quadra, mano, diferenciada, tem espacinho de festa, tem várias quadras, tem escolinha de futebol, aqui é a escolinha do Boca. Já batemos em alguns argentinos ali, tô brincando. Mas estamos aqui, certo? Na High Soccer, para mais um desafio de futebol. Um desafio hoje um pouco mais complexo. Para mim, não pro convidado, óbvio, né? Mas Léo Feltrin, convidado hoje do Hub. Obrigado. Prazerzaço ter você aqui, mano. Prazerzaço estar aqui, hora, mano. Obrigado. Vamos embora. Léo Feltrin faz parte do Dunamis. É, os caras estão levantando minha moral aqui, falando que vai dar tudo certo. Não, os caras falam, mas, mano. Não é bem assim, não. O namorado mandou mensagem e falou assim, mano, vou levar um cara, camisa 10, pra gravar com você. Eu já vi uns chutes teus lá no canal, você acha que eu não andei pesquisando a batida? Já vi, já. Já vi, meu velho. Essa aposta só já fiz o dever de casa. Essa aposta só que dá certo. Mas, Léo, e aí? Mano, prazerzaço, obrigado. Tá na pegada, quanto tu tem pegada? Se converteu faz tempo? Como que é, mano? Fazem 10 anos. Caramba, que legal. 10 anos. É, me converti num círculo de oração, mano. Show. Cheio de irmãzinha de oração. As irmãs do Só mulher. 9 mulheres. Eu tava perdido na vida, procurando o que fazer, de faculdade, tava cheio de insegurança, cheio de medo. Legal. Aí, cara, eu falei, preciso de oração. E aí eu fui nessa roda de oração e aí li, meu irmão. Tá ligado? Aquele jeito. PTT, galinha de porco. Assim, desse jeito. O profeta veio, deu uma palavra certeira. Legal. Coisa que só eu sabia. Daquele dia eu falei, preciso entregar minha vida pra Jesus. Show, mano. Preciso caminhar com Jesus, preciso ser um discípulo de Jesus. E aí estamos até hoje. Que legal, mano. E sempre foi nos Dunamis ou não? Não. Era de uma outra igreja. Sim. Aí, 2016 eu venho pra Zion. Sim. E aí, 2017 eu entro pra trabalhar no Dunamis. Que legal. E desde então, tô aqui. Hoje eu lidero o Greenhouse, que é uma escola de missões que a gente tem no Dunamis. E além disso, os adolescentes da Zion também. Que bacana, mano. Que legal. Aí, ó. Mano, aqui só profeta da maior escalão. Não, abaixo nesse canal aqui só vem o calibrado. Já abaixo de João Batista tem uns caras aqui. O Aidan, namorado, passou por aqui também. Namorado me deu trabalho, hein? Meu Deus do céu. Mas, vamos pro que interessa? Vamos embora. Então, mano, circuitinho. Vai ser tranquilo. É primeiro eu chamar meu goleiro, que eu preciso apresentar. Vai, goleirão. Ele fica triste. Vai, meu goleiro. Ele chama ele. Um monte de profeta, faltou um. Faltou um profeta. Profeta goleiro. Profeta Gabriel. E aí Léo, goleiro. Seja bem-vindo ao canal. Obrigado. Gabrielzão, meu goleiro. É o seguinte, como vai ser? Três tipos de circuito, certo? Três tipos de circuito, não. Um circuito com três desafios. Três desafios. Primeiro, o goleiro vai mandar a bola, a gente vai bater de primeira, certo? Segundo, vai ser uma bola de escanteio, a gente também vai bater de primeira. E o último, bola no alto, dominou e chuta. Demorou. Vai bater com as duas pernas mesmo? Bora! Perna vai ruim, me forçar e bater com as duas pernas. Vamos ver o que acontece. Marcha! Bom! Troquepô? Troquepô. Troquepô? Léo começa. Dale. Vambora! Léo começa. Primeira rodada já foi péssimo. Foi difícil, mano, bater com a perna. É ruim demais. Ao contrário, cabeceio, mano. Você fica naquela tensão, onde vai vir, onde vai vir. Exatamente.
Mas qualquer coisa, não vai com a cabeça. Vai com o pé mesmo. É, vale a bola alta. Vou dar uma bike na próxima. É isso. Não. Mais um desafio desse aqui. Bora, bora. Gostei. Desculpa aqui, eu tenho uma hernia de disco. Sério? Usou sonhar, você viu? Era domínio, o último era domínio e chuta. Aí ele resolveu chutar de primeira. Vou chamar meu goleiro. Vai, goleirão. Emocionante. Não foi emocionante? 4-4. E aí? Como que a gente faz pra desempatar? Vamos fazer outra coisa? Bora. Então, ó. Empatou. Caramba. Achei que eu ia perder de novo, mano. Todos os vídeos desse canal eu tô perdendo, gente. Me ajudem aí nos comentários. Mas empatei agora. Agora a gente vai pro desempate, que vai ser diferente. O goleiro vai jogar no alto. Dominou. E bateu sem deixar cair. Ou pode deixar cair? Sem deixar cair, pra ficar mais difícil. Marcha. Sempre perder. É, o host é aquele convidado que deixa os caras. É, não é possível. É generoso pra voltar mais. Nossa! Leozão. Obrigado. Obrigado mais uma vez. Rapaziada, segue o Léo no Instagram. Léo Feltrin _. Isso aí. Canal do YouTube Dunamis. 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 A gente segue não lá. Chegou lá ainda. Conferência Dunamis. Conferência Dunamis 13 e 14. Tá chegando a maior conferência e a melhor conferência Dunamis da história. Não pode perder. Show. Rapaziada, é isso aí. Se inscreve no canal, deixa seu comentário aí me xingando, porque xingar não pode, na verdade, né? Porque é palavra torpe, xingamento é palavra torpe. Então não deixa palavra torpe aí nos comentários, certo? Dá uma moral pra mim.
e vamos tentar ganhar alguma coisa um dia. Quem sabe? O dia que nós trazer uns jogadores, eu acho que eu ganho, mano. Exato. Aí eu acho que você eu ganho. Porque aí os caras vão tirar o pé. É. Fala, deixa assim. É, eu já ganhei Libertadores, já ganhei Champions. Deixa o André ganhar. Enfim, vamos que vamos. Valeu. Valeu. Tamo junto. Hub Sports, nós. Valeu.